solicitando voo de recon. Vant entrando na AO. Alvo da caçada derrubado. Eu tudo bem. Vante inimigo acima. Headshot. Headshot. Eu dirijo. Alvo marcado. Eu dirijo. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Vante inimigo acima. Impacto, nada feito. Ai! O gulag tá fechado, a área tá limpa. Gás se aproximando, vão pra zona segura! Caixa de armamento, isso até você.